E aí galera do canal Tom Games Brasil, estamos aqui de novo para mostrar a loja do dia 17 do 6. Galera, olha que skin legal do Homem-Aranha que tá aí, hein? A minha favorita até agora. E ela tá com descontão ainda, hein? Olha lá galera, não esqueçam de passar aqui no canal, deixar o like, se inscrever, curtir e comenta aí qual que você mais gostou. Eu acho que o Homem-Aranha vai ganhar hoje, hein? O Homem-Aranha Zero tá incrível. Falou galera, não esquece de usar o código Tom Games Brasil. Falou, fui!